Se você é iniciante ou básico em inglês, você precisa ter pelo menos um desses quatro aplicativos que eu vou te falar neste vídeo. Hi! Fala pessoal! Ingrid aqui. Ao aprender um novo idioma, a maioria das pessoas sempre buscam por um aplicativo. Eu não sei por quê, mas bora aprender um novo idioma? Bora, será que tem um aplicativo de tal e tal? Eu mesma já baixei 300 aplicativos de inglês, de espanhol, sempre em busca do aplicativo perfeito para o nível em que eu estava naquele idioma. E algo interessante que eu quero compartilhar com vocês é que minha irmã começou a aprender coreano esses dias. Se você está assistindo esse vídeo em maio de 2021, e agora que eu percebi que teve um vídeo que eu gravei hoje, eu falei 2020, mas eu estou em 2021. Ok, tudo certo e nada errado. Mas enfim, minha irmã começou, né, a aprender coreano e ela ficou em busca de aplicativos. E eu falei, olha, o Duolingo tem o coreano. Ela ficou usando, mas não gostou, não conseguiu, aprender bem coreano no Duolingo. E eu falei, olha, tem um aplicativo Falou, é outro um aplicativo que tem diversos idiomas. E aí ela começou a usar esse aplicativo, está amando, tem aprendido muito mesmo. Então já dei um spoiler de dois aplicativos que vou falar neste vídeo. E você que é iniciante, esses quatro vídeos que eu vou falar aqui vão te ajudar muito mesmo. Então bora lá ver quais são esses aplicativos e como eles podem te ajudar. Eu vou falar do top 4 até o top 1, certo? O top 4 eu coloco o Duolingo. Ah, Ingrid, mas o Duolingo é o mais famoso, o pessoal ama Duolingo, fala demais. Eu particularmente, certo, já tô bem enjoada dele. Beleza, ele é legal, tem uma boa dinâmica, é divertido, você pode jogar com as pessoas, pode ficar competindo, tal, tal e tal. Mas eu acho que tem outros aplicativos melhores para iniciantes e básicos em inglês do que o Duolingo. Eu não tô dizendo que ele não funciona, que ele não é bom. Sim, o Duolingo é bom, ele funciona, você sim aprende. Para o quê? Por exemplo, no caso da minha irmã com coreano, não tava fluindo, não tava dando certo. Mas com inglês, francês, espanhol, esses são os. É, francês não, perdão, italiano. É, esses são idiomas que eu já usei e meu irmão mais velho, né, ele usa pra. E agora, francês ou italiano? Enfim, não importa. Mas com, assim, idiomas mais fáceis, normais, né? O Duolingo funciona, que é uma beleza. Então você pode estar usando ele se você quiser. Ele vai ser ótimo para você treinar pronúncia, escrita e também aumentar o seu vocabulário, ok? É bem provável que você já tenha ouvido falar dele e até mesmo já tenha usado. Se você já usou o Duolingo, me diz lá nos comentários para eu ficar sabendo. O aplicativo que está no top 3 é o Youglish. Eu tenho um vídeo aqui no. Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu falo sobre ele, como ele funciona e para que ele serve. Tá passando aqui nos cards, certo, o tutorial de como ele funciona. O Youglish é um aplicativo e também um site onde você pode estar usando ele para melhorar sua pronúncia em inglês. E é bem óbvio, todos nós sabemos, pessoas que estão aprendendo um novo idioma, no início a pronúncia é uma coisa que pega bem, sabe? Quando eu voltei a estudar espanhol, eu ficava, minha gente, eu não consigo pronunciar, eu não consigo pronunciar. A língua em bola é terrível. Então, você tem uma plataforma, você tem um aplicativo, tem um site que te ajuda com pronúncia naquele idioma que você está aprendendo, vai ser show de bola. E o Youglish, ele te ajuda com isso aí. Você digita a palavra que você quer ver a pronúncia e ele vai te dar centenas de vídeos com aquela pronúncia. Pronúncias no sotaque americano, britânico, canadense e assim vai. Então, se você quer ver mais a fundo como esse aplicativo funciona, vai lá no vídeo dos cards e vou deixar ele na descrição do vídeo também. E aí você pode ver o tutorial que eu tenho sobre esse aplicativo. O segundo aplicativo no top 2 é o Lyrics Training. Eu falo muito dele aqui no canal porque é um aplicativo muito legal mesmo. E eu achei bem interessante a didática desse aplicativo, porque. Eu falei aplicativo legal agora. Esse aplicativo faz uso de músicas. Na verdade, esse aplicativo é bom para todos os níveis, porque você consegue selecionar o nível básico, intermediário, avançado e expert, tipo nível nativo. E aí você escolhe a música que você quer escutar, que você quer jogar, né, digamos assim. Você escolhe o teu nível em inglês, no caso aqui, iniciantes e básicos, vai escolher o nível básico. E aí você vai escutar a música e vai ter que preencher, vai ter que colocar a palavra que tá faltando. É ótimo para você treinar os seus ouvidos, treinar o teu listening naquele idioma que você está aprendendo, no nosso caso, o inglês. O aplicativo no top 1 é o aplicativo Falou, né, que eu comentei lá no exemplo da minha irmã. Esse aplicativo é realmente maravilhoso. Eu tenho um vídeo específico aqui no canal falando sobre ele, mostrando como ele funciona, por que ele é bom, suas vantagens e até mesmo algumas coisas que eu não gostei.
achei dele, né? Tem que falar o lado bom e o ruim. Então, o tutorial dele tá passando aqui nos cards. Ele é um aplicativo que eu realmente amei, amei, amei. Quando eu for aprender coreano, com certeza eu vou utilizá-lo, né? Eu tenho visto como minha irmã tem se dado bem no coreano com esse aplicativo. E com o inglês não é diferente. Nesse tutorial que eu tenho sobre o Follow, você vai ver como ele é bom, como ele funciona, a metodologia dele. Então, vale muito a pena estar usando ele, porque ele é muito, muito bom mesmo para iniciantes e básicos em inglês. Então, aposte no Follow, porque ele é muito legal mesmo. Não tô ganhando nada pra fazer propaganda dele, mas ele é um aplicativo muito, muito bom mesmo. Grande, tem que usar todos esses 4 aplicativos? Se você quiser, você pode usar os 4 aplicativos, mas use aquele que você se identifica, certo? É importante a gente estar usando aquele que a gente se identifica. Precisa usar esses aplicativos todos os dias? Sim, porque a gente precisa ter consistência nos nossos estudos. Quando a gente tem consistência e rotina, a gente aprende melhor cada vez mais e mais. Ingrid, quanto tempo eu uso esses aplicativos por dia? Isso aí vai de acordo com a tua disponibilidade. Se você pode 10 minutos, ok. Se você pode 15, ok. Se você pode meia hora, ok. O importante é estar usando todos os dias de acordo com a tua disponibilidade, de acordo com aquela realidade que você pode estar mantendo para usar aqueles aplicativos todos os dias. Por mais que esses aplicativos sejam ótimos e te ajudem muito a aprender inglês, nada substitui um curso completo preparado. Nada substitui um professor estar te guiando, te ajudando e ensinando inglês bem direitinho, sabe? Você pode ter vários aplicativos no celular, você pode estar aprendendo inglês de várias formas, mas eu particularmente acredito que nada substitui um curso de um professor te ajudando e guiando. É por isso que eu sempre recomendo você estar fazendo cursos online. Curso online de inglês, porque assim você consegue montar o teu próprio horário, ajustar na tua agenda e realidade, você está dentro de casa e tem um professor te guiando o tempo todo, te ensinando em tudo que você precisa. Então, se você tem interesse em saber como o curso online funciona, qual curso online eu recomendo, você pode assistir um vídeo que eu falo sobre isso lá na descrição do vídeo. Assim você vai saber qual é o curso online que eu recomendo, porque eu conheço e sei que é bom, que eu confio na metodologia, que eu confio na professora. Você pode estar vendo lá na descrição do vídeo. Eu espero que essas dicas possam ter te ajudado de alguma forma. Baixe esses aplicativos, vê como ele funciona, vê qual você mais se identifica, não deixa de usar, coloca essas dicas em prática, porque não adianta saber o que fazer, tem que fazer de fato. Esse foi o nosso vídeo. See you next time. Bye, bye.